Fazer uma oração antes da gente ganhar a estrada aí. É claro que só o Pai do Céu não vai ajudar a gente se a gente for imprudente. Então nós vamos sair daqui com coerência, com cabeça, né? Vamos fazer oração para ir mais forte, mas não vamos deixar de pensar na gente também, né? Vamos tocar direitinho, ultrapassar pela esquerda, manter distância, nada de fazer zoeira um com o outro no meio da estrada que pode estragar o nosso passeio, ok? Então vamos todos rezar o Pai Nosso para a gente sair legal. Dá as mãos aí. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Uhul! Aí, galera! Não quero um aviso pra me segurar. Eu
A gente pode ficar numa boa enquanto der certo, sem nos complicar. Se você pensa em me levar pra igreja e jurar amor eterno pra você, tira essa ideia da sua cabeça, está muito longe disso acontecer. Chegamos!
Huh?
ficou sabendo de conta. Um abraço. Pacotes especiais, independentemente da sua largura em ganhar o presentão, né? De repente você ganha, meu amigo, beleza. Aí, agora se não ganhar, não tem problema. A gente vai receber a sua proposta, eles têm lá altas e boas promoções de pagamento. Vamos aqui com a informação para você. Uma super promoção da Duas Rodas Racing Wheel. Você não pode perder, a Castrol e a revista Duas Rodas está com uma promoção Massa Bala Super 10. Eu quero fazer uma promoção maravilhosa. E eu quero que você vá ouvir também com a Castrol e com a revista Duas Rodas. Daqui a pouquinho, ao meio-dia, nós vamos armar Murilo e toda a equipe de Show William. Eu quero lembrar que quem está aqui dentro tem que sair pela esquerda lá e receber um carimbo no braço. Você assiste o William e volta aqui pro salão, ok? Você pode assistir. Oh,
ver se consegue abrir o olho. Thank you.
3, 1h30 da tarde. Fala, Lelo! Estamos aqui a beira-mar. Algodão, você, obrigado! Fala, Cristiano! Ah, não. É só porque tá vermelhinho lá. Ó, para de falar a verdade, agora tá filmando. Sabia? Vou fazer um negocinho assim aqui, ó. É. Ali, ó, o mar, ó. O mar?
Tá bonito! Eu não vou tomar, eu vou deixar batucar. Sem medo,
Compras, é que aprecie muito.
malandro. Segura os dois. Só tu não, meu, pra fazer uns programas desses.
Mostra pra mãe dele que ele come molho branco, ó. Pode mostrar, fala, comeu o prato inteiro. Foi um palmitinho na boca. É só manha. Manha! Queima a boquinha dele aí, ó. Ô Carlos, ô Carlos. Ficou babá. Faz de novo, quero ver. É gesto obsceno. Faz de novo, quero ver. Mostra a namorada, mostra a namorada. Ele é meu irmão ainda. É, cara. Thank you.
Claudinha! Oi! Tu tá gostando do passeio? Tô. Bom, né? Você vai, ele falou! Ele legal. Falou, gente! Ele falou! Eu não, tem um que é mais... mais... Thank you.
cara que é foda, né? Puta que pariu. Aí, ó, velho! Thank you.
Desfilando do Acrípto. A demonstração que chega aqui são 5 quilômetros. Thank you.
mesmo, né? Thank you.
mandar vídeo lá pra cá. Eu vou passar com o vídeo. Essa é a moto que nunca chega. Esse moto vai sempre careta.